Hello everybody, how are you everybody? Okay, everybody happy? Very good. Guys, ontem a gente falou about mammals. Very good. Então, today we're going to talk about birds and reptiles. O que são os birds? O que são os reptiles? Quais as características desses animals? O que eles fazem que os mammals não fazem, ok? What's the difference of these animals? Então, open your book lá na page number 18, okay? And let's see the difference of mammals, birds, and reptiles. And then let's play a really funny game, ok? Então fica até o final do vídeo e eu vou deixar lá embaixo o link do game, ok? Mas só no final desse vídeo. So, let's go! Come on! Very good, guys. Agora que a gente já viu o que são os mammals que a gente falou ontem, alright? Yesterday a gente viu o que são os mammals. São aqueles que drink milk da mom. Eles são vivíparos, ok? Today we're going to talk about birds. This is very easy. Os birds são aqueles... Os birds fly, they have wings, ok? A gente vai falar sobre os birds e algumas características dele, alright? It's very easy. So, here... on page number 18, abre o seu book lá na page number 18 and let's talk about birds. Very good. Number 1, aqui na page number 1, a gente vai precisar dos nossos stickers, ok? Então, pega os nossos adesivos, because we're going to use it now, the stickers. Lá na page do sticker, vocês vão ver que tem escrito page 18, vai ter um P e um 18 na frente e vai ter 4 stickers, ok? Dos birds. E a gente vai colocar cada um aqui no quadradinho correto, alright? So, pick up your paper. Vamos lá, pega lá o papelzinho dos stickers rapidão. Very good. Então vamos lá. Birds are oviparous. Repeat. Birds are oviparous. Tá vendo que aqui a palavra ovíparos está em negrito? It's black, ok? It's marked. A gente vai pegar a imagem que está escrita ovíparos. Qual que é a imagem do ovíparos? Very good. Pega o hen, tá vendo o hen saindo do ovo? And stick on birds are oviparous. Very good. Vamos lá. Number 2. Birds have 2 legs, alright? 2 legs que eles usam to walk às vezes. Qual que é a imagem que tem os 2 legs? Qual que é o sticker? Very good. This, you see? As 2 legs, 1 leg, 2 legs. Eles também têm 2 legs, 2 legs, 2 perninhas. Very good. Repeat. Birds have feathers. Very good. Teacher, o que são as feathers, ok? Os humans e os mammals, a gente tem hair, ok? O que os birds têm no lugar? As penas. Very good. São as feathers. Repeat. Feathers. Very good. Qual que é o sticker do bird have feather? Very good. Tá vendo as feathers? Blue, red is a beautiful feather. Very good. E por último, birds can fly, que são aquilo que os birds move. Lembra que a gente viu? Birds can fly. Very good. Qual que é o sticker que sobrou? Um bird flying over the ocean. It's a beautiful picture, ok? So, repeat. Birds are oviparous. Eles nascem dos eggs. Very good. Birds have 2 legs. Very good. Birds have feathers. Very good. E os birds can fly. Awesome, ok? Essa é a característica principal dos birds. Eles fly. Very good. Number 2. Circle 5 birds. A gente vai circular nessa daqui só os birds, ok? Ah, teacher, mas tem alguns animais que voam. Eles são birds? No. Remember, a gente vai falar sobre isso também. Remember que o bat, a gente acabou de falar sobre ele ontem, ele é um mammal, ok? Então vamos lá. This is a bird, yes or no? Yes, so circle the bird. Remember, 5 birds, já foi. O bat é um bird? No, it's a mammal. Very good. What about the little tortoise? É um mammal? Or é um bird? Nenhum dos dois, alright? Não é um bird, não marca. What about the duck? O duck é um bird? Yes or no? Yes, o duck é um bird. Very good.
What about the frog? O frog is a bird? No, it's not a bird. Não tem feathers, doesn't fly, okay? What about the chicken? Bird or not bird? Bird, very, very good. E o nosso famoso parrot, que fala like, repete tudo que a gente fala. O parrot, yes or no? Yes, it's a bird, very, very good. What about the little sheep? Repeat, sheep, who make like bah. Bird, not bird. Not bird. And the pig. O pig. Yes or no? No, it's not bird. E por último sobrou o nosso querido penguin. O penguin. Yes or no? Yes, o penguin ele é bird. Teacher, mas o penguin doesn't fly. Yes, o penguin não voa, ok? Mas ele é bird, assim como a chicken, tá vendo a chicken aqui? Ela também não voa e é bird. Tem algumas espécies de duck que também não voam. Algumas voam, outras não, ok? Os animals, que são birds, eles têm asas, mas nem todos voam, alright? Very, very good. Então, remember, os birds nascem dos eggs, ok? They are oviparous, alright? Eles têm two legs, duas perninhas, alright? Birds have feathers. Remember feathers? As penas. Repeat, feathers. Very, very good. E os birds can? Very good. Birds can fly. Remember que alguns não voam, right? So, let's listen and repeat. Page 18. Birds. Birds are oviparous. Birds can fly. Very good. É aquilo que a gente já viu, né? Let's repeat. Birds are oviparous. You see here, bem aqui embaixo. Birds are oviparous. Very good. Birds can fly. Very good. Birds can fly. Very, very good. Remember, a gente já viu sobre mammals e birds, que também é very easy. So, let's talk about reptiles. Come on. Turn your book to page 19. Vamos lá para a página 19 para ver o que são os reptiles. Quais são aqueles animais que são os reptiles, ok? Aqui na number 1, a gente tem algumas características dos reptiles. So, let's listen and put the number. A gente vai escutar cada uma que ele falar. I'm going to put number 1, 2, 3, 4, ok? So, let's go. And number 1. Reptiles slither. Reptiles slither. Reptiles slither. Então, onde é que a gente vai colocar o number 1? Here, here, here or here? Vamos lá, aponta para mim aí para eu saber onde é que é o number 1. Point to me. Very good. Aqui onde tem uma snake. So, reptiles slither. Vai colocar o number 1. Very, very good. Let's see number 2. 2. Reptiles have scales. Reptiles have scales. Repeat. Reptiles have scales. Very good. Teacher, o que são as scales? Os humans, a gente tem skin, ou que a gente tem pele. Os birds have feather. A gente acabou de ver as blue feathers, green feathers. Os reptiles have scale, que é um pouquinho mais duro, right? Scale. Então, point to me. Qual que é a scale? This or this? Very, very good. So, number 2, reptiles have scales. Very good. 3. Reptiles are oviparous. That's easy, guys. Reptiles are oviparous. A gente já falou sobre oviparous. Remember? Oviparous, viviparous. Qual que é o oviparous? Very good. So, repeat. Reptiles are oviparous. Very good. E coloca o number 3 lá no oviparous, onde tem um alligator saindo do egg. E por último, qual que sobrou? 4. Some reptiles have legs. Some reptiles have legs. So, pay attention now, ok? Vai lá e coloca o number 4, aqui onde tem uma tortoise. Yes, a tortoise é um reptile.
Mas, teacher, todos os reptiles têm legs? No, ok? Olha aqui, a snake doesn't have leg. Já os crocodiles, os turtles, os lizard, ok? Aquela lagartixa que passa lá em casa, alright? Os reptiles são alguns exemplos de reptiles. Eles têm legs, ok? Os lagartos, as turtles, os crocodiles, eles têm legs, alright? Eles usam para walk também, alright? Mas a maioria dos reptiles slither, ok? So, repeat. Reptiles are oviparous. Very, very good. Some reptiles have legs. Very, very good. Reptiles have scales. Very, very good. And reptiles slither. Very, very good. So, number one, a gente já viu algumas características dos reptiles, ok? Aqui na number 3, we're going to color somente os reptiles. A gente vai pintar de que cor? Red, ok? Então, pick up the red pencil and let's color the reptiles. For example, the zebra. Is the zebra a reptile? No, so doesn't color the zebra. Is the snake a reptile? Yes, so color red the color red the snake. Teacher, eu não tenho red, ok? Pode usar um orange para usar uma cor mais parecida do red, mas lembra que é para colorir só os reptiles. The tortoise is a reptile? Very, very good. So color the tortoise red. Is the cow a reptile? No, it's not a reptile, okay? The cow that goes like, A cow é um reptile, um mammal ou um bird? Very, very good. A mammal. What about the lizard? Esse lagartão aqui, esse lizard. Repeat, lizard. Very good. Reptile? Yes, a reptile. Very, very good. What about the crocodile? It's giant crocodile. It is scary. Yes, it's a reptile. Very good. And the butterfly. Is the butterfly a reptile? No, it's not a reptile, okay? E o chameleon. Repeat, chameleon. It's a reptile, not a reptile. Dun, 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 dun. Very, very good. It's a reptile, chameleon. Very good. So repeat. Snake is a reptile. Very good. Tortoise is a reptile. Awesome. Essa daqui, o lizard. Lizard is a reptile. Very good. Só vocês. Crocodile is a reptile. Very good. And the last one, o chameleon is a reptile. Very, very good. So, algumas características que a gente já viu do reptile, just to remember. Pay attention. Page 19. Reptiles. Reptiles are oviparous. Reptiles slither. Very, very good. So, repeat. Aquelas características, characteristic do reptile. Reptiles are oviparous. Very, very good. And reptiles slither. Very, very good. Now that we've seen some characteristics of the reptile, let's listen a song. Pay attention. Say the chant. Reptile rap. Ready, steady. 1, 2, 3. Can you say this chant with me? Can you say this chant with me? Reptile rap. Yeah! This is the reptile rap. Some have scales. Some have shells. Reptile rap. Yeah! This is the reptile rap. Some have legs. Some have
nosso Reptile Rap, ok? Com algumas informations about reptiles. Remember que a gente já viu essas informations here, ok? So, now, let's talk about mammals, birds, and reptiles. Come on. Very good, guys. Agora que a gente já viu a diferença of mammals, birds and reptiles, vamos jogar um game falando sobre esses three categories, os mammals, os birds e os reptiles, quais são as diferenças, o que um faz que o outro não faz, ok? Me, for example, I love birds, ok? Eu acho eles fascinantes, os birds. I love them. What about you? Qual desses três você gostou mais até agora? Birds, reptiles or mammals? Deixa aqui no comentário, ok? Depois que você jogar o game ou depois aqui do vídeo, já deixa aqui no comentário qual que é o seu favorito até agora. Birds, reptiles or mammals, ok? E não esqueça, o link do game está aqui embaixo. Have fun, se divirta bastante, ok? E remember, os games são pra gente aprender, very good, mas também para se divertir um pouquinho, ok? Então, entra no link do game aqui and have fun. See you tomorrow. Bye bye.